Boa noite, chefinho. Boa noite, João. Oi, chefinho. Então, João, você está pronto para mais uma noite? Tô sim, chefinho. Então tá. Boa noite, até amanhã. Boa noite, chefinho. Até amanhã. Tchau. Ai, ai, esses animatrônicos são assustadores. São muito assustadores. Não sei como é que as crianças conseguem se divertir vendo eles. Ai, mas é melhor eu ir logo pra minha sala de segurança. Ai, ai, essa pizzaria de noite é tão assustadora. Parece que esses animatronics uma hora vão sair se mexendo. Ui, é melhor eu nem pensar nisso, é melhor eu focar no meu trabalho. Então, vou ir pra minha sala de segurança. É, bom, mesmo essa pizzaria sendo assustadora, eu tenho que enfrentar meus medos. Eu não posso ter medo dessa pizzaria. De jeito ou maneira, eu não posso ter medo. Então, opa. Ai, será que aquele cara de novo me ligando? Deixa eu atender. Alô? Alô? Alô, alô? Oi, amigo. Ah, oi. É, bom, você conseguiu chegar na sua segunda noite. Meus parabéns. Ah, enfim, eu só vim aqui te ligar pra te contar umas coisas. Que tipo de coisas seriam essas coisas? É, bom, na noite passada eu te falei que os animatrônicos poderiam sair andando pela pizzaria, não foi? Foi. Então, essa noite talvez eles saiam andando. Então, não cochile, porque você tem que ficar de olho neles. E não pode deixar eles ver você, porque senão vou tentar te forçar a entrar numa roupa de animatronic. Nossa! É, meu amigo, infelizmente. Bom, é isso que eu vim aqui te avisar. Então, tome cuidado, economize energia e faça o seu trabalho. Então é isso, meu amigo. Até amanhã. Tchau. Tchau. Nossa! Que estranho. Como assim? Eles vão sair andando? Ah, deve ser mentira desse cara. Eles não vão sair andando não, que ele não me enfiar numa roupa de animatronic. Não, não é possível. Ué, que barulho é esse de passo? Pera aí, deixa eu checar as câmeras. Cadê o coelho? Cadê o Bonnie? Meu Deus, não é possível, né? Não é possível. Sabe o que aquele cara falou? É realmente a verdade? Eles vão sair andando e me procurar? Peraí, deixa eu mudar de câmera. Meu Deus, que coisa feia! Olha isso, olha os olhos dele! Meu Deus do céu, ele tá nessa sala aí de conselhos dos animatrônicos. O chefinho nem me mostrou essa sala. Ai, meu Deus do céu. O que eu vou fazer agora? Eles estão vindo. Estão vindo querendo me pegar, o que que eu faço, meu Deus? Ai, meu Deus do céu, o que que aquele cara falou é verdade? Ai, meu Deus do céu, eu tenho que correr dessa pizzaria, eu tenho que ir lá pra portaria correndo abrir a porta. Ai, meu Deus do céu, deixa eu ir correndo lá. Eu cheguei. Ai, meu Deus do céu. Abre! Ai, não, o chefinho trancou a porta. Ah, não, chefinho, ah, não. Abre a porta, chefinho. Ah, mano. O chefinho fechou a porta, o chefinho trancou a porta. Agora eu tô preso aqui com esses bichos que estão querendo me matar. Ai, meu Deus do céu, eu vou correndo pro escritório então. Eu vou ter que fechar as portas e tentar ficar numa distância muito longe. Meu Deus do céu, o chefinho trancou a porta. Ai, olha ele aqui, o Coi tá aqui. Ai, meu Deus do céu, corre. Meu Deus do céu, meu Deus, corre. Ai, meu Deus do céu, corre. Ai, meu Deus do céu, ai, não dá pra chegar na sala de segurança. Ai, eu vou ter que me esconder nesse quarto aqui. Ai, corri demais. Mas pelo menos eu consegui chegar. Ai, tomara que ele não tenha me visto. Ai. Não. Ah! Ai, minha cabeça. Ai. Puxa, onde é que eu tô? Ai, o que aconteceu? Ai, aquele coelho me deu um susto.
Ai, minha cabeça tá doendo demais. O que aquele cara falou era verdade. Eles vêm me atacar. Ai, ai, eu tenho que ir pro meu escritório agora e tentar sobreviver. Ai, minha cabeça. Nossa, minha cabeça tá doendo muito. Mas dá pra aguentar, eu tenho que ficar de olho agora. Talvez aquela galinha já tenha saído já enquanto eu tava desmaiado. Bom, eu passei uma hora desmaiado pelo que eu tô vendo aqui. Nossa, isso machucou minha cabeça. Ai, ai, deixa eu ver as câmeras. Ah lá. É o que eu falei. Já tá se mexendo já esses bichos. Ah, meu Deus do céu, o chefinho ainda de... Ih, aquele cara ainda tava certo. Ai, meu Deus do céu. Cadê o coelho? Ai, meu Deus do céu, deixa eu procurar aí. Deixa eu ir pra câmera do corredor. Ah, não. Ele tá chegando perto. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ele tá chegando perto. Ah. Ué, que é isso? A câmera tá preta. Cadê ele? Peraí, ele tá aqui do meu lado? Peraí, deixa eu acender a luz aqui. Ai! Fecha, fecha, fecha a porta. Ai, ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, que susto. Ai, meu Deus do céu, que susto que eu tomei. Ele tá aqui na porta. Que susto. Sai daqui, coelho. Peraí, deixa eu ver se ele já foi embora. Ai, ufa, ele já foi embora. Nossa, cara, que susto que eu tomei. Nossa, que susto. Que bom que ele já tá quase dando horário. Já são 4 horas da manhã. Meu Deus, que susto que eu tomei, cara. Mas espera. Eu não tô de olho na Tica. Deixa eu ver onde é que ela tá. Até ela também tá perto, chegando perto. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que ficar de olho nessa porta da direita. Deixa eu mudar de câmera pra ver se não tem nada de errado em outros lugares. Ah, o Bonnie tá longe de mim. Quem tá perto é a Tica. Eu tenho que ficar de olho nela. Barulho esse de passo. É ela. Deixa eu ver a porta. Pera aí, deixa eu acender a... Fecha a porta. Meu Deus. Meu Deus, que galinha assustadora. Meu Deus do céu, eu tenho que contar isso pro chefinho. Meu Deus do céu, já vai dar horário, já são 5 horas. Ai, meu Deus do céu, por favor, dá hora, dá hora, dá hora, dá hora. Meu Deus do céu, vai embora, Tica. Ufa, nossa. Deu 6 horas da manhã, deu horário. Meu Deus do céu, eu só vou abrir essa porta e vou correndo pra portaria contar pro chefinho. O chefinho já deve estar chegando já na pizzaria. Ai, ai, cheguei. Ah, oi, chefinho. Ah, oi, João. Mas por que você tá pálido assim, João? O que que aconteceu? Chefinho, esses animatronics, eles correram atrás de mim. Eles me caçaram, chefinho. Como assim eles te caçaram? Para de falar bobagem. Eu não tô falando bobagem, chefinho, é sério. Eles vieram correndo atrás de mim, chefinho. Aquele coelho me deu um grito na minha cara e eu desmaiei, chefinho. Ah, para de falar bobagem. Esses animatronics são inofensivos e também tá na hora de eu abrir a pizzaria. Tá bom, chefinho. Mas eu já avisei. Então, chefinho, olha, eu te vejo amanhã, tá bom? Tchau, chefinho. Tchau, Ju. Até amanhã.